O bate-papo com Maia Ismail no canal O Maia Ismail desta segunda será com Rejane Luz, que recebeu diretamente dos Arcturianos a informação de que havia se voluntariado para trabalhar na transição planetária da Terra e que para isso deveria realizar algumas tarefas. Além de contar a história do seu despertar, Rejane irá falar de um tema muito importante que são os sintomas da transição planetária que afetam os corpos de todas as pessoas, independente de elas acreditarem ou não. Para assistir ao bate-papo completo, clique no link na descrição deste teaser. Aproveite, inscreva-se, curta e compartilhe com todos os amigos que gostam do tema. Até lá!